O medo que tenho hoje em mim é de não observar o amanhecer nos campos que me é permitido ainda enxergar em dia primaveril. Deixar de olhar a verdade no semblante de uma criança nos primeiros dias do seu nascimento singular e pensar uma visão desoladora deste mundo. Vender uma coisa falsa ao entardecer. Entregar aquela noite o meu problema que deixei de resolver logo que pude e não o fiz por faltar uma coragem. Igual vejo em outros animais espalhados por lugares onde jamais eu vi outro ser viver em paz consigo mesmo. E isso nós não podemos deixar de lado, mesmo não sendo habitual enxergar as limitações do que nos é permitido pelo que acredito que nos foi dado por algo superior, pelo que nos criou. E sim, acredito em algo grandioso que colocou uma vida em mim. Se nomearam para o conhecimento dos seres humanos, não sei explicar. Fica em aberto, entre as linhas escritas, apenas o que conheço em vida. De não abraçar minha filha, não vê-la crescer saudável e progredir. Aquele prazer de beijar meu pai, cair nos carinhos da minha mãe e agradecer por tirar de mim este medo. Deixar de olhar as conquistas dos meus sobrinhos e suas crias. Não conhecer um possível neto ou neta. A semente para um mundo melhor. Enxergar o sucesso dos meus irmãos e a construção de algo grandioso, feito em desejo por todos eles no futuro. Olhar por entre a janela e ver o dia brilhar no sorriso da minha esposa. Ela que proporcionou a mim uma fortuna, a melhor coisa que eu já consegui em toda a minha vida em completo. Meu sangue fora de mim, fofura de pessoa, linguagem que respira em um corpo, meu coração que anda e fala longe de mim por uma cidade que eu sinceramente desejo que seja acolhedora para ela quando eu não mais existir neste mundo doido. Dormir em um lugar sem me arrepender de ter deixado uma criação. Ser lembrado pela companhia agradável que sempre procurei ser no físico. Ter tido o prazer de não fazer algo que desagradasse mãe e pai. Deixado uma pessoa boa de coração suceder minha jornada adiante, seja em qual direção ter seguido. Apenas que tenha a lógica da boa convivência diante dos seus olhos e como meta, seguir a lealdade familiar de conduta. Nessa convivência que eu tenho deixado a similaridade de um riacho correndo em meio à caatinga, levando a exemplicidade que acolá pode ter vida abundante e história para contar no futuro, seja ela qual for, escrita ou narrada, amigável em seu teor e sincera, como cantiga de um passarinho, igual árvore frutífera no pomar.
Nesse conjunto de um legado plantado por mim, que fique claro, não espere que eu seja um exemplo de uma realidade perfeita e um modelo para ser estudado em ciência correta. Também não sou perfeito a esse ponto. Apenas não me escondi amedrontado. Caminhar em busca de viver foi o que decidi fazer para sobreviver. O medo que tenho hoje em mim é de não observar o amanhecer com o olhar de uma pessoa civilizada, que não deixou nada de benéfico para os seus descendentes. Lágrimas de alegria nas pessoas, desejos e segredos e medos, conquistas e sonhos escritos, rabiscos e sons da minha voz, inesquecível como a respiração que traz vida para tudo aquilo que pode crescer na natureza. Medo de não ser para sempre eterno. Crescer na maldade do mundo. Assistir a tudo de olhos fechados, com aquele sentimento de ter podido fazer alguma coisa e ter me excluído. Desaparecer na madrugada, sair na loucura, fugir das minhas responsabilidades, sem raiz para ter uma estrutura que me sustente neste vento forte. Palavra mentirosa pronunciada sobre a minha história nordestina. Torcer por uma pessoa ou esportivamente, uma coisa medíocre e mesmo assim entrar em fúria pela derrota. Espero que o sol brilhe para mim no entardecer daquele longo dia de trabalho, pela dor do inocente maltratado. Nesse passado lamentável de injustiça, sorrir com a desgraça alheia e com isso sentir um grande prazer. Anoitecer com vontade abrupta da canalice correr para dentro de mim, na empolgação contínua, nas vezes em que o sangue ferve na discussão, pelo assunto idiota da atualidade. Ser um imbecil com a palavra da vez, pronunciada por este político dentro da asneira que se diz. Sabendo da aventura, eu me esconder perante o direito que se tem, aconselhar, viver uma vida que não é minha, somente para ter um possível sucesso. Reiniciar no corpo o desejo pela vida. Esquenta e sente aquecer ao som da palavra. Tesão de sentimento e queima, lágrima. Prazer ao redor de carícia sem igual. Escrever como um entendedor dos sinais da vontade espalhada pelo caminho que leva ao encontro do campo, onde eu te encontrei, e sintonia plena. Eu vejo você sem medo e abraço-te como se fosse meu único respiro na noite das realizações e que traz a maravilha que é viver assim, sentindo todo esse calor e sonho. Trabalho que me revigora e que tenho a desejar que eu tenha conseguido expor para todos o meu legado em vida. E depois que eu não conseguir mais escrever, espero que a minha missão divina, doada a mim, tenha sido concluída. A cada linha terminada, escrito em papel, a faço como sendo a última, pois o amanhecer não saberei dizer se será um novo despertar para mim. Isto é o meu incentivo e meu segredo.
desvendo em palavras ao leitor. Sequência iluminada e uma regra que faço a exaustão procurando palavras e que faça sentido ao tema exposto, pois assim o conteúdo ficará mais rico e espero que a vontade me faça seguir, completando cada linha escrita sincera. Completa a relação e suas derivações, mostrando o teor que acompanha meu sentimento, seguido pelo amor próprio, que tenho com o que trago comigo, devoto dos bons costumes nordestino, onde não se deixa ninguém passar sede. Água que falta é falta de vida abundante. Onde a seca cresce, morre a inteligência, pois não se pensa com a garganta em brasa. Não se deixa uma pessoa solta caatinga adentro, mato espinhoso, roupa em farrapos, colorida pelo velame, pela jurema ou mesmo pelo juar. Árvore robusta ao alto do lajeiro. Pedra aconchegante, uma parada para um descanso de um guerreiro, em meio ao solitário deserto amigo, nos caminhos da terra em brasa. Um coração que sabe amar a sua raiz, mesmo lá no alto da sua jornada, não teme o medo da altura conquistada. Nela, a simplicidade aparece e domina qualquer cidadão em sua elevação. O limite do nosso medo espera tranquilo a história a ser contada. Escrevo sentindo aquela emoção que ultrapassa os meus domínios. Sei ser uma pessoa coerente na madrugada quando perco o sono, na procura pela coragem companheira. Vida suada, pesquiso a minha maneira. Trazendo elegância para o meu estilo, compartilho o que aprendi nesse caminho. Insatisfação da boca por não poder falar as verdades que você precisa ouvir nos dias em que você se sente superior. Mastigando um possível ódio pela vida. Regras ultrapassadas. Antiga condição de um tempo deixado para trás por mim. O meu caso é sim para toda tribo, no pulsar, batida lenta, clássico clima. Atendo às especificações recomendadas de uma saudade que veio no vento. Vítima da nostalgia de ontem, abusando da minha saúde frágil. Passos lentos no coração, caminhar, criando a direção nessa corrente. Hoje eu te conheço como a palma da mão, machucado pelo acidente de uma confiança quebrada por uma mentira mal explicada. Votei, apostei, decidiram em meu nome. Desculpa se eu estava passando a visão de um erro aos que eu influenciei. Mídia como um guia clássico da diferente coisa chamada covardia. E por fim, lágrima que escapa de mim, mais pesada que a cabeça doente das enxurradas de informações. Teimosa, igual lembrança antiga, saindo de onde menos se espera, e corre ao riacho para se banhar da sujeira medonha de hoje. Cansei. E o vento me aguarda com seu frescor.
Sopra a minha face, eleva meu cabelo, balança a estrutura, segura corpo. Sangue latino que corre desesperado na paisagem límpida do pensar. Viagem no sentido de sonhar com tudo o que ainda não conquistei. Ao som do cantarolar de pássaros e cair de pé no trabalho modesto e tentar ganhar o sustento necessário sem ser uma pessoa hipócrita. Fiz disso um caminho honesto e se nisto fui bem-sucedido, não sei. Mas foi o possível a se fazer. Vejo que agora me contentar com a situação já não satisfaz como antes acreditava. Acredito que mereço mais, um pouco, pelo esforço que faço a cada amanhecer. Preciso ser mais reconhecido, pois o corpo cansa e a cabeça dói. Outra forma de pedir uma ajuda ao final de cada dia de um trabalho que esgota as minhas forças. Voltar para o aconchego do meu lar me energiza de tal maneira que apenas descrevendo em escritos, acho que não passa uma boa sensação aos que me empregam. Mesmo assim, luto pela autonomia dos meus passos na direção correta da plena conquista, dívida que me cobram ao anoitecer. Eu só queria que as nuvens me explicassem por que o sucesso com o que escrevo ainda não faz parte da minha rotina anual. Por que eu não sobrevivo das minhas palavras, sendo que as escrevo com paixão profunda? Será que não tenho crédito o suficiente para conversar com o ser superior, seja qual for sua denominação adquirida através dos tempos pela humanidade? A nuvem a qual fiz estas perguntas já sumiu do meu campo de visão sem responder os questionamentos que fiz. Fiquei imóvel, como planta sem vida, galhos quebrados e sem adubação da própria terra fértil a qual eu deveria ter sido alimentado, dando energia à minha raiz. Uma aventura que não tem fim. Nova paisagem, pergunta com sentido. Resposta inapropriada de esperar pelo que talvez nunca chegará, aliviando o meu ego nordestino. Mais um que não alcançou o descanso sem sofrer a dura realidade como sina. Destino de um agricultor interiorano, lá do sertão a caminho do agreste, que fazia da caatinga o seu pomar, do riacho o seu grande oceano, mas sabia que se educar seria uma carta de alforria a cada dia, para se libertar e hoje perguntar. É ter a liberdade de hoje para as nuvens perguntar. O espelho olha para mim com a delicadeza do tempo e rindo me seduz com o reflexo em corpo. Rosto que traz as marcas do tempo e rindo agradeço pelos bons anos que a vida me permitiu viver. Agradecendo assim, peço desculpas a esse mundo por não ser reconhecido naquela esquina onde o abraço teima em não vir me esquentar. Essa garganta que solta a voz tem uma história para te contar.
esperando que te encontre em paz. E pacífico me escute em seus momentos calmo e tranquilo, suave e doce, e que aceite as minhas palavras e que elas te tragam um certo alívio. Palavra que te faça compreender um pouco do que sempre tentei passar adiante a quem tivesse disposto e paciente a me deixar entrar em seus ouvidos, fazendo o possível que conseguir aprender ao longo da minha condição e um dia explicar o meu caminho. Refletir. Como uma árvore seduz a quem lhe olha de mente aberta. Pessoa que se deixa levar pelo riacho, sem medo do perigo na outra margem. A lágrima que eu deixo cair em suas mãos. Aquele aperto quando se sente no último passo para o infinito.